tenta enganar quem escuta, ele tem a voz macia. Fala do cantar do galo, de anzol e pescaria. Conhece o pulo da onça e o carreiro da cutia. Já viu saci no grotão, rebentando mataria. Cisma de tocar viola, mas na batida se enrola, não se dá bem na poesia. Ele quer ser importante com a importância que não tem. Ele quer fazer sucesso, mas o sucesso não vem. Fala que é professor, que nasceu pra ser cantor, mas não agrada a ninguém. Cê pergunta o que ele faz, na resposta não bobeia. Sou artista sertanejo, violeiro de mão cheia. A minha voz é serena como canta